E aí pessoal, beleza? Invasor aqui na área e hoje eu vou falar sobre o Open Beta e como que você faz para baixar o Open Beta, porque muita gente está com dúvida mesmo e não está conseguindo baixar. Bom, o Open Beta começa amanhã, dia 9 de setembro, às 2 da tarde. E o pessoal que quer baixar o Open Beta, ele vai precisar fazer um cadastro aqui na página do New World. Então, eu já tenho o New World aqui, mas eu vou pesquisar aqui para mostrar para vocês como que seria para quem não tem o jogo, tá? Então, você vai pesquisar aqui em cima, New World. E aí você vai vir no New World, que é pago. Tá? E aí você vai aqui na página da comunidade, aqui ó, central da comunidade, tá? E aqui já tem o anúncio do Open Beta que está começando, né? Está chegando logo, né? Então aqui blá blá blá, e aqui ele fala, ó, o Open Beta vai começar em setembro, às 7 da manhã de PT, só que às 2 do UTC. Então o que que acontece? Para quem quer baixar o Open Beta, ele só vai poder ser baixado no dia 8 de setembro, que é hoje, às 7 da manhã do horário deles, mas às 2 horas da tarde do nosso horário. Então, antes não vai ter como baixar. A partir desse horário, aí você vai poder fazer o cadastro aqui e baixar o jogo. Antes disso, não. Depois o jogo vai aqui para sua biblioteca e ele vai aparecer um New World Open Beta aqui para você jogar. É muito simples e muito fácil. Então vamos aguardar. Assim que chegar, é só você fazer esse passo e você vai baixar o Open Beta. Tá ok? Muito obrigado, invasor aqui. Quem gostou, deixa o like e se inscreva no canal. Valeu, grande abraço.